Você falou no vídeo da polícia, e a polícia veio aqui só para lhe ver, para lhe presentear e aproximar a polícia da comunidade e mostrar que a gente também só vive de ações sociais para mostrar para o público que a polícia é mais do que monstros que algumas pessoas colocam. Também somos humanos e estamos aqui para lhe presentear hoje nesse dia. Muito obrigado a ele. Esse é o pai dele. Esse é o pai dele. Você ama esse homem. Agradeça o seu filho que você tem. A sua presença e a sua felicidade.